Agora eu vou mostrar para vocês como que a gente faz o sinal. Então, do amarelo, configuração de mão na letra D, venho na frente do meu rosto e desço uma vez só. Amarelo. Certo? Azul, configuração de mão em A. Eu vou fazer o movimento do Z e vou descer em L. Então, ó, começo A, desço em Z, finalizo em L. Azul. Ok? Vamos lá. Cinza, dorso da minha mão, letra C, configuração da letra C e eu passo no dorso da mão. Ah, professora, mas eu sou canhota, não tem importância. Na outra mão, C, cinza. Marrom, letra M, configuração de mão na letra M, e eu passo no dorso da mão, marrom, tá? Roxo, também no dorso da mão, configuração da letra R, roxo. Eu tenho duas cores, se eu fizer aqui, pode ser rosa. E aqui roxo. Muita gente também usa passando a mão na bochecha de rosa na configuração de mão B. Os dois estão certos, tá? Verde, ó, a gente não faz o X, letra X, mão em X e você vai passar no queixo, tá? Vermelho, dedo indicador, duas vezes no lábio, certo? Essas são as cores.